Olá rapaziada, tudo bem? Daqui fala o Big Mac e estamos de volta com mais um vídeo de Craft Lusitano. E eu sei que não parece porque eu ainda não entrei no server. E explica lá porquê, Silver. Epá, porque aparentemente alguém aparentemente fez alguma coisa aparentemente à nossa base. É verdade, foi um ninja que foi lá. Foi um ninja. Foi um ninja que foi lá e brincou com a nossa base. Eu ainda não sei como. O Silver sabe como. Mas ele não Sei me porque contou. pronto, entrei. Mas não digo nada, faz conta que eu não sei de nada. Pois, vamos fingir de conta que ele não sabe nada. Vamos agora então entrar. Ou Já. não! Ou não! Está aqui o IP do Craft Lusitano. Toda a gente vai entrar agora neste server. Não. Pessoal, não. Não vale a pena pedirem pelo IP. Não vale a pena. Não é, não tem mal eu mostrar porque é whitelisted e portanto. Não dá. Vamos entrar. Exato, Vamos entrar. exato. Posso fazer countdown? Podes. Eu já tinha entrado. Quando tu disseste vamos entrar, eu carreguei Ah, ok. logo. Portanto. 3, 2, 1. Oh my god, Big Mac Ah, entrou. eu estou bué de longe. Ih, onde? Olá. Eu estou numa mina de branch mining que eu agora não sei para que lado é que é. Ei, estás a gozar com o meu facings. Pá, eu acho que é para este lado. E se não for? Parece-me ver. Ah, não, é para este lado. Ok. Eu vi ali redstone dropada no chão, portanto significava que eu tinha vindo dali, acho eu. Tava aqui... Ah, é verdade, eu estava aqui a ver se conseguia não só mais diamantes, tenho 18 comigo, mas também mais. O que é que era? Ah, experiência e cobblestone. Pá, pronto. Experiência, quem é que vai à procura de experiência? Tipo, tens o. Sabes o que é que tens? O quê? Tens a XP farm do Pereira para a experiência, Oh, não sei não. se. Toda a gente usa, toda a gente aqui. É a XP farm do servidor aquilo. É? Eu Pelo menos acho que para estou a mim. ir no sentido errado. Então, mas tu viste Redstone? Estou a perceber agora. Sim, mas se calhar foi. Epá, acho que já estou quase. Acho que já estou quase. Ok, tu foste pela cratera? Espera aí. Ah, sim, é por aqui, é por aqui, é por aqui. É verdade, é verdade. Deixa-me ver. Exatamente. Aí, eu estou a 700. Estou no X, X, X700. Aliás, eu vou dar aqui um corte, pessoal, que isto aqui não é muito interessante. Ou então íamos já falar do nosso tópico de hoje. Pode ser, quer dizer, se quiseres. Pois é, pessoal, nós para variar temos um tópico, mas desta vez um tópico decente, não é? Descendo, não é nada sobre cheiro das tintas e da gasolina, tipo. Não. Estupidez. O tópico de hoje é mais fraquinho. É um bocadinho mais fraquinho. Isso são tópicos muito intensos e. Pois. Eu até acho que devias ter posto um mais 18 no título desse vídeo, porque são coisas muito intensas para as pessoas mais Pois, jovens. muito gráficas, muito explícitas. É, mas pronto, podes dizer então o tema que as pessoas acho que querem saber todas. O tema. Epá, eu acho que. Eu sinceramente. Ah, já descobri! Ok. O tema é sobre. Como ter. Pronto, não é bem como ter, mas nós vamos tentar dar-vos. É bem. Vamos tentar dar-vos dicas. Ao pessoal que tem canais recentes, canais assim mais pequenos, sobre como ter mais algum sucesso no YouTube. Não é garantido, nós só vamos estar aqui a partilhar opiniões. Exato, exato. E coisas Mas. que nós fizemos também, já agora. Sim, Sei lá. mas. Ou que Espera aí. não fizemos, também há coisas que não se devem fazer, obviamente. Sim, também podemos dar exemplos Apanhaste as disso. minhas coisas? Claro que não. Tu és mau. Onde é que caíste? Eu caí mesmo em cima de ti, quase. Ah, eu não vi, desculpa. Na boa. Já estou lá também, portanto. Podes continuar. Pronto. Eu não tenho nada comigo, portanto, não. E por Não, está falar tudo. nisso, eu ainda não Eu vi vi a cena tudo. do Pereira. Ah, ok, já vi. É. Portanto, basicamente é uma onda gigante. É. Como tu estás a ver. Tá Por fixe. acaso, fez o. Tipo, decorou-nos mais um bocadinho a casa, não é? Estava muito monótona. E É, agora pá, temos uma este. onda gigante quase a destruir-nos a casa. Está muito a giro. Muito obrigado, Pereira. É, pá, este Pereira às vezes. É, faz coisas giras. Ele deu-se ao trabalho de nos dar uma onda gigante. Só nossa. É que aquilo é só nosso. É só nosso mesmo. É a única onda no Minecraft e é nossa. Yeah. Isto é incrível. Pereira, a sério. Extraordinário. Isto. Pronto, afinal o Silver tem mesmo razão. Isto não sei se pode considerar uma prank. É. Exato, quer dizer isso aí. Nós vamos ficar com isso, basicamente. Eu pelo menos quero ficar com isso. Se tu não quiseres, não vou, Ai, mas. meu Deus, agora tenho aqui um ganda plano. Vou ser comido. Mas comido.
O seco... Ei, eu não acredito, mas o Pereira fez uma coisa mal. Deixou foi aqui... meteu gelo à beira das tochas. Não? Não, não é isso, não é isso. Deixou aqui esta água mal e está-me a incomodar. Ai, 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 mas isso oh, arranja-se, God, não há problema. Vou ter aqui um ataque de pânico. Bem, já agora vamos ler aqui os sinais. Vens cá, Silver. Estou a ir, quer dizer, faleci, agora é suposto demorar algum tempo a ressuscitar, não é? Apesar de eu já ter ressuscitado, fui buscar as minhas coisas, vá lá, mas isso são pormenores. São pormenores da vida. São pormenores detalhados. Por acaso esta onda gigante está extremamente sensual. Está muito sensual. Fone. E tem cena... Ah, mas espera aí, aquilo está inundado, vamos ver aqui em cima. E yeah, aqui em cima parece estar um bocadinho inundado. Inundado. Epa. Ah, sabes porquê? Por causa das tochas. Já, yeah, foi o que eu disse, man. Foi o que eu disse, man. Ah, foi o que tu disseste, man. Ok. Yeah. Vamos quer ler? Dizer... Queres ler tu? Vá, lê tu os sinais. Sim, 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 tenho que ir para aí também. Eu também subi contigo, porque eu sou um bocadinho retardado. Só um bocadinho. Só um bocadinho, quer dizer, não me posso considerar um retardado inteiro. Ora bem, Silver e Big Mac, cuidado, andam aí tempestades tropicais a perigo de águas agressivas, protejam-se. Assinado o vosso anjo da guarda. É, ele tem razão, quer dizer, uma onda não nasce assim do nada. Yeah, quer dizer, ele tentou-nos avisar de que, portanto, vem aí uma onda e cá está ela, agora está muito mais próxima agora do que a última vez que eu vi. A última vez que eu vi não vi nada e agora está aqui uma onda enorme, quer dizer... Pá, a qualquer momento somos comidos. A qualquer momento eu estou mesmo a ver. Eu vou chegar aqui, faço login e a casa desapareceu e a onda já está do outro lado da casa. É. Com pedaços de madeira tipo, e cobblestone espalhados pela onda. Estou mesmo a ver. Por acaso era uma prank gira e ao mesmo tempo... Sim, muito é... má, destruía-nos a base toda. Epá, este melão, epá, não sei porque apetece-me destruí-lo. Bora, tens Silk Touchings? Não, tenho Fortune 2. Mas eu tenho Silk Touchings, portanto, toma. Já temos. Vou guardar aqui, então, pumas. Os sinais. Yeah, man, quer dizer, ui, temos aqui um machado de diamante muito a giro. Um machado? Que é que tem... Yeah. Por alguma razão, está aqui. Por alguma razão está aí o machado. É lá! Yeah, Fortune 2, que nós... Ah, Fortune 2 não serve para nada no machado, só para yeah. Netherward. Bem, yeah. Vou aqui pôr os meus diamantes antes que morra. Oh, não, não. Quem é que já tem vamos... quase 2 stacks e meio no Ender Chest? Deixa eu ver, eu tenho um stack e 44 só. É? Não tenho minado muito, estás pois, a ver? Pois. Eu tive a minar muito cobblestone e por alguma razão só cobblestone é que eu... Não foi cobblestone, foi stone mesmo que eu uso de Silk Touch. Yeah. Por alguma razão também. Okay. Mas olha, bora então passar ao tópico. Exato, exato. Vamos aí andar por alguns lados. Olha, vamos dizer ao Pur que estamos gravatings. Yeah. Gravata? Gravatings. Eu disse gravata. Oh, okay. Ok. Vai dar o mesmo. Portanto, tópico de hoje. Fui eu a escolher. Claro, quer dizer. Foi mais sugerido pelo meu irmão. Eu disse-lhe assim, olha, o que é que tu gostarias de ouvir assim num vídeo, agora? Ele, ah, não sei, sei lá, dicas para entrar na machinima. Eu, não é bem sobre isso que vamos falar, mas sei lá, se vocês seguirem alguns destes conselhos, um dia talvez pois quem consigam. Sabe, isso é verdade. Epá, nunca se sabe, né? Nunca se sabe. Claro. Portanto, diz-me, Silver, para estou ti... Estou a ver o Pur ali ao fundo, já agora, só um aviso aqui prévio, o Pur está ali ao fundo... Dás-me permissão para eu assassinar brutalmente? Não, dá-lhe só uma palmadinha, coitadinho. Okay, ele só tem armadura de iron. Coitadinho. Mas pronto, dê-lhe uma palmadinha. Eu gostava de atirá-lo ali para fora, deixa-me ver se consigo. Ali yeah, para a cratera. Mas ele não és tu. Não, anda cá, Pur. Não, Pur, a sério. Anda cá. É, não digo nada, malta, senão ele descobre. Agora. Anda cá, mais para aqui. Mais perto. Isso. Ai! Oh não, acho que vamos matar. Oh, coitado. É que a minha tem flame. A minha também, só que eu ataquei-lhe com carne de zombie por alguma razão. Ah, ok, ao menos está-se a rir. Vamos continuar. Ah, okay, vamos lá, aqui então. Abaixo, vamos aqui abaixo. Vamos minar uma backing. Então, temos aqui sangue derramado, vou-te não é? Dar... Já contaste a história deste sangue derramado? Não. Fica foi... para outro episódio, fica para outro episódio. É melhor. Pois que ocupa muito, é uma história enorme. Exato. Pá, diz tu a primeira dica.
Pá, dica portanto, para fazer o quê? Já não me lembro. Para, sei lá, ter mais algum sucesso, quem sabe, no canal. Ah, sim, a primeira dica, obviamente, que é, no, devem fazer vídeos, não é, vídeos do que gostam, portanto. Exatamente. Se imaginem, vocês veem que, tipo, o Minecraft é um jogo muito popular, vocês não gostam de Minecraft e vão fazer Minecraft na mesma? Não, estão a ver, tipo, se não gostam, portanto, não façam, estão a ver, façam sempre vídeos de coisas, nem precisa ser jogos, obviamente, quer dizer, nós somos gamers, mas pode não, portanto, as pessoas podem não querer fazer vídeos de gaming, qualquer coisa, mas tem que ser sempre algo que vocês gostem. Exatamente, exatamente. Eu gostava agora aqui de mencionar aqui um youtuber que eu conheci no meeting e que por acaso só conheci o canal dele no próprio dia do meeting de manhã, que é o Pi, e vou deixar o canal dele na descrição porque acho que ele é de... pá, acho que ele tem potencial. Desculpa estar a interromper-te, Silver. Foi, já tinha acabado. Mas... pronto, eu acho que o Pi tem potencial e eu admiro porque ele tem coragem, pessoal. E isto é uma coisa que vocês também deveriam ter e alguns se calhar têm e eu admiro-vos por isso, porque ele faz vídeos de tudo o que ele quer e lhe bem apetece. Ele não está... ele está-se a borrifar para o que a maioria prefere, que é Minecraft. Não, ele faz vídeos daquilo que lhe apetece, daquilo com que ele se diverte mais. Pode ser Pac-Man, pode ser Sonic, pode ser, sei lá. E isso é mesmo muito, muito corajoso da parte dele e acho que ele merece algum reconhecimento. Portanto, vão ao canal dele, digam olá, digam que foi o Big Mac que enviou. Digam-lhe obrigado por seres corajoso assim. E se gostarem do que ele faz, pronto, já sabem. Mostrem o vosso apoio. Por acaso nunca tinha... por acaso também, olha, eu vou ver. Vais? É pá, boa cena. Quer dizer, é eu vou ver, quer dizer, Pi, está bem. Acho que é Pi TV Gamer. Está-se bem, então pronto. Eu por acaso, pilas, estás a ver? Ah, ok, yeah, isso faz por acaso, sentido. Exato. É por isso, e é essa a minha razão pela qual eu vou querer ver o canal desse indivíduo. Mas pronto, basicamente... Primeiro ponto a frisar aqui neste vídeo, façam vídeos daquilo que vocês gostam. E se vocês fizerem vídeos daquilo que vocês gostam, vocês vão transmitir boa disposição à audiência e a audiência vai ficar cativada e assim poderão ter mais sucesso. É basicamente isso. Ok, portanto, segunda forma, né? Segunda dica. Ora bem, como eu dei a primeira, posso ser tudo à segunda. Ok. Eu não vou falar... Podíamos começar com coisas que não se deviam fazer também. Há muitas coisas, na realidade, que sim, não se isso deve também, fazer. Por vezes, pronto, às vezes as pessoas cometem erros nos canais e assim. Uma coisa que vocês não devem fazer se querem ganhar sucesso. Não, não é por aí que se vai, que é muito, mas mesmo muito, spam. Não sei se concordas. Spam é bastante frustrante. Sim, olha. Olá. Yeah, eu não cheguei a vir. Eu quando estava a minar isto tudo, não vim aqui porque eu queria era stone. Estás a ver? Eu sou o badass de vez em quando. Posso minar ou queres minar tu? Tens fortune? Tenho. Quantas? Quantas fortune? É dois, mas não interessa. Ah, não, eu tenho três. Tens três? Claro, man. Então dá-me. Tenho fortune 3, efficiency 4, man. Isto está tudo. Ah! Man, sério. Breia. Viste que eu sou mesmo teu amigo, man. És tu meu vezes. Amigo. Fogo. Deixa eu ver quanto é que dá. Ei, estás a gozar. Até o meu Fortune 2 dava mais que isso. Vais ver, olha. Eu vou minar um com Fortune 2, posso? Podes. Deu-me 5. Oh, não! Olha, deu mais. Por acaso deu mais, mas foram só todos para lá. Sabes, isto é preciso ter, portanto, termos aqui uma técnica de abordar, portanto, coisas... Mano, estás a fazer isso mal, man. Estás a fazer isso mal. Portanto, não estou a conseguir, tenho calma. É assim, man. Não é assim. Tu é como? Vejo... Man, posso? Podes? Posso? Ok. Observa, faz isto. Viste? Ah, ok. Pronto. Apanhei, era só um. A mas mim pronto. Só deu um, pelo menos. Há certos erros que vocês podem cometer no YouTube. E um deles é... É o spam. É. O spam é... É mau. Há pessoas que... Epá, às vezes as pessoas até podem ter vídeos giros. Sim. E há pessoas que, só por causa de ter spam, as pessoas podem vir ao vosso canal e vão
dizer, não, és uma bosta. Epá, se calhar é... até tinham vídeos giros, mas por causa mesmo dessa atitude, pois, as pessoas odeiam. Pelo menos eu, pelo que eu vejo, as pessoas não gostam muito. Dá má imagem, pessoal. Exato. E é assim, não tem mal partilhar o vosso canal, por exemplo, assim, por mensagem pessoal, digo eu. É. Assim, uma vez de vez em quando, olha, eu fiz este vídeo de que me orgulho muito, gostava que pudesses dar a tua opinião. Não peçam por likes, não peçam para subscrever. eu ia dizer isso. Pois. Eu gosto muito que mais vezes há pessoas que chegam, olha, podes subscrever ao meu canal, estou quase a chegar aos 50 subs. E não é assim, não se deve pedir subs assim, porque tipo, tu queres subs para chegar a um número de subs, mas a maior parte deles não te importas que sejam inativos, quer dizer, não, assim não tem piada. Pois é. Não tem piada ter um grande número de subs, mas a maior parte deles não existem, basicamente. A sério, pessoal, se vocês conseguirem chegar assim a um grande marco, eu neste momento estou nos 8000 e tal, e chegar aqui de uma forma honesta como eu cheguei, epá, tenho uma sensação tão boa, mas tão boa que, epá, se fosse com esquemas, com bots e cenas assim, epá, vocês nem sequer iam chegar aos 1000 subs e iam perder a pica toda. Pois, sério, compensa, o esforço compensa. É só isso que eu tenho a dizer. É, quer dizer, mas lembras-te daquela vez em que tu estavas a considerar ir à máfia e pedir views? Aí a fogo, epá. Não, olha, também não façam isso, que a máfia, o Big Mac chegou lá, posso ir eu contar a história? Podes. O Big Mac chegou lá e vira-se e diz assim, olhem, vocês podem me dar views. E os mafiosos ficaram logo, what? E eles assim, e o Big Mac, ah, não, é que eu tenho um canal no YouTube e gostava de ter mais views. E eu pago-vos. E eles, mas queres o quê? Oh, levas uma lamparina. E o Big Mac disse, eu gosto de pizza. E eles, pumas, foi logo. É logo a palavra-chave para eles. Portanto, quase que davam views ao Big Mac. E eu virei para o Big Mac e disse, olha que isso se calhar é... Portanto, é mau. E o Big Mac pensou melhor e pumas. Exatamente. Mas depois, o que é que... E a máfia ali a pensar que ia receber pizza... Depois tive que ser eu a salvar o Big Mac, quer dizer. Obrigado, Silver, obrigado. Eu fiz uma pizza ótima e pronto, dei. Mas pronto, malta, não se metam nessas coisas. Não se metam nesses negócios. É pá, eu farto-me receber mensagens. Eia, sub for sub é a melhor cena. Queres crescer, queres fazer crescer o teu canal? Eia, man, sub for sub é tipo aquela coisa toda a gente usa. É. Não, só usa quem é mau. E ou quem sabe fazer excelentes pizzas. Olha, já estou a nível 30. Podíamos, eu estou a nível 3. Podíamos voltar a casa para eu encantar. Força, olha, acabou aqui o meu coisa. Ok, então vamos voltar, Silver. Bora. Mas vais encantar o quê? Eu quero saber. Não sei, ok. Vou tentar encantar uma Silk Touch, ok, Silver? Ok. E há mais alguma coisa que as pessoas não deviam fazer? Diz. Apesar deste tópico ter sido tipo, muito, mas muito ajavardalhado. Porque ora estávamos a falar de algo, ora estávamos a falar de outra coisa. Mas achas que há mais alguma coisa que as pessoas não deviam fazer? Spam, views, eu ainda agora lembrei-me... Sim, essas coisas não valem mesmo a pena, pessoal. É. Podem ganhar, mas quer dizer, além de estarem a gastar dinheiro, pá, é. não satisfaz pessoalmente, não dá realização pessoal nenhuma. Ah, acho que assim, também daquela cena do... Há pessoas... Que hoje em dia começam canais no YouTube só a pensar no dinheiro. Exatamente, que eventualmente era isso. Receber. Exato. Não, porque eu lembrei-me disso por acaso agora. Fazes bem em falar disso. Diz lá. Fala. Pá, as pessoas não devem fazer isso. É mesmo assim, tipo, muito frontal isso. Não devem, porque se nós estivermos a fazer vídeos na mentalidade, ah, depois vou receber guita com isto, os vídeos vão sair muito piores do que se alguém começar assim. Ah, eu vou fazer estes vídeos que eu adoro fazer disto. Vão ser muito melhores os vídeos dessa pessoa, certo? Exatamente. É como eu disse há bocado. Se vocês estiverem a fazer vídeos porque gostam, vocês, em princípio, a não ser que sejam zombies, vão estar bem dispostos e vão transmitir essa emoção ao público e o público vai se sentir ligado a vocês. Porque é que acham que o Venom Extreme teve o sucesso que teve? Não é por bots? Claro, não. Porque o gajo provavelmente adorava fazer vídeos e adora ainda. Ele, epá, ele tem uma personalidade. Yeah, quer dizer, tem que ser. Vê-se que ele gosta. Apesar de não ver vídeos dele, eu nunca vi um vídeo dele. Oh, vi dois, porque eu não conheço muito pessoal, estão a ver? Eu sou bué de noob no que toca a conhecer pessoal. Mas dos vídeos que eu vi, o gajo parece-me ser giro. Extremamente sensual até.
E é isso, pessoal. Essas são as mensagens principais deste vídeo. Não compensa mesmo usar esses estratagemas todos lames só para conseguir subs. Façam vídeos porque gostam e adoram. E mais dicas assim para o pessoal. É bem. Falta-nos uns cadotes. Por alguma razão. Esse puro. Aposto que foi o puro. Quanto é que apostas? Eu aposto também que foi. Ok. Vamos ali. Ok. E agora esqueci-me do que é que estávamos a falar. Ah, ok. Mais alguma dica assim para o pessoal? Dica agora para coisas que se devem fazer que também. Se devem fazer. Ora bem, que se devem fazer, olha. Portanto. Uma cena. Como vocês provavelmente já sabem, eu entrei na network que é a Machinima. Machinima, man. E sim, é aquela cena. E vocês são machines e cinema junto. Ah, e já agora, eu esqueci-me de mencionar isto no meu vídeo de agradecimentos. Agora sinto-me muito mal. Eu esqueci-me de agradecer ao grande e ao enorme Ken Burton, porque foi ele que teve que maturar durante 2 meses ou mais mesmo. no meu processo, porque aquilo demora mesmo muito tempo e eu tive sempre a chateá-lo. Ken Burton é aquele sujeito que é o, portanto, para a Europa e para o Reino Unido, né? O recrutador ou qualquer coisa assim. É, por acaso eu há pouco tempo vi um vídeo desse senhor. Eu sou um fã dele. É assim, gosto dos vídeos dele, mas a pessoa que ele é. Coisa. Pronto, fica aí o agradecimento ao senhor. Fica aí o agradecimento ao grande Ken Burton. Por alguma razão vir este vídeo. Sim, que ele vai ver um vídeo todo em português. Né? Yeah. Não podemos. Portanto, hello! Hello! This is the Big Mackings who has been chateating you for 2 meses. Foi assim, não foi? Mais ou menos. Ele agora já percebeu. Ok, vamos aqui fazer uma picareta. Mas sim, obrigado ao Ken Burt. Ele foi uma pessoa muito gentil. Ah, mas o que eu ia dizer é que entrar na network, além de também ter muito a ver com o apoio dos subscritores, vocês peçam apoio ao pessoal, porque se vocês fizerem coisas boas, o pessoal vai reconhecer e vai apoiar os vossos vídeos. Por vezes convém lembrar, eu já notei que às vezes eu, ao lembrar o pessoal para dar um likezinho ou mesmo adicionar os favoritos se eles gostaram, às vezes resulta, porque o pessoal esquece, é normal, eu próprio às vezes esqueço-me, e não tem mal nenhum lembrar as pessoas de dar esse apoio ao vídeo. Uhum. Eu por acaso costumo lembrar sempre, exceto favorito eu não sei porque nunca disse para darem favoritos na vida, não sei porque, por acaso não, e... por alguma razão. E além desse apoio dos subscritores, vocês têm que se esforçar, porque YouTube requer esforço e dedicação. Eu, para conseguir... Mas a parte mais importante no YouTube também, à exceção, não é? É a diversão. Isso já falámos. Sim, mas eu sinto que tenho necessidade de sentir. Acho que todos temos essa necessidade. É preciso motivação. Só que por vezes também é preciso algum esforço. Sim, esforço é preciso em tudo quase da vida. É preciso esforço. Quer dizer. É mesmo. Por muito... Assim, isto é mesmo muito divertido. Mas vais encantar ou o quê, man? Vou. Queria só acabar aqui. Vamos acabar o vídeo aqui, ok? Ok. Com o encantamento. Se for Silk Touch, acabamos o vídeo mesmo bem. Estás a ver? Yeah. Se não for, eu chuto a minha Silk Touch aqui sem ninguém ver e faz de conta. Ok, mas acabando agora este tópico. É isso, pessoal. Divirtam-se. Por vezes, há de haver tempos mais difíceis, sei lá, em que vocês acham que não estão a atingir gente, mas... Yeah, toda a gente passa por isso. Não deixem de fazer vídeos só por isso, só porque não têm feedback. Desde que gostem, isso é que interessa. Enquanto gostarem de fazer vídeos, não vos vai custar nada. Yeah. Pelo menos, supostamente. Não tenho nada a adicionar a isso. Exato. Bem dito, vou bater palmas. Estou a brincar, não vou bater palmas, não me apetece. E isto foi o tópico de hoje, pessoal. Eu espero mesmo, sinceramente, que vocês tenham gostado. Silver, diz adeus. Adeus, pessoal. Espero que tenham gostado também. É isso. Se ainda não viram o meu vlog, eu faço a intenção de pedir que vão ver, porque eu, como vocês sabem, não tenho jeito para câmaras e foi realmente um esforço. Pessoal, é isso mesmo. Eu fiz um esforço para fazer um vlog, porque sei que toda a gente queria um vlog. Toda a gente. E eu fiz esse esforço. E acho que correu bem. Por acaso, eu vi também e...
Pá, é extremamente sensual, tenho que admitir. Pá, mas falamos nossa, disso agora off camera, assim. Acaba o vídeo que eu já te digo coisas. Vá lá, anda lá, força. Dá-me aqui, sei lá, inspiração para conseguir. Ok, eu vou-te dizer um segredo, mas não podes dizer a ninguém, ok? Ok. Portanto, rolhas. Ok, quando disseres, eu paro. Vai, quando quiseres, é pá, diz stop e eu paro de tirar e pôr a picareta. Ok, ok, começa a rodar isso que eu digo stop. Já estás a rodar? Já. Stop. Ok, e agora? 3, 2, 1... 5... Oh my God! Espetáculo, man. Foi uma picareta completamente clichê. Efficiency 4, Unbreaking 3. Não é má, não é má. Oh, por acaso é bem gira, man. Se não quiseres, dá-me. É boa, é eu boa. Tenho falta. Ok, não quero. Eu tenho falta desse tipo. Yes, yes, yes. Vá, tchau, pessoal. Fiquem super. Super. Super bem. Super. Também posso dizer super? Podes. É super. Bem.